Olá, boa noite, sejam bem-vindos, começando nossa live de quinta. Deixa eu ver aqui, Vinícius Neves, tudo bem? Boa noite. Bebel, olá, boa noite, sejam bem-vindos. Valmir Rodrigues, tudo bem? Mônica Nascimento, Nadir Vidal, tudo bem? Tainã Tequesal, tudo bem? Josilene Silva, boa noite. Olga Xavier, tudo bom? Moema Almeida, tudo bem? Nádia Regis, olá Nádia, tudo bem? Sejam bem-vindos. Derli, tudo bom? Tânia Regina, José Abidante, tudo bom? Sejam bem-vindos, começando a nossa live para descomplicar o desenho. Hoje a gente vai falar, vou mostrar um passo a passo do desenho do corpo humano. Alice, tudo bem? Toda quinta a ideia é mostrar, a ideia é mostrar que é possível desenhar, né? Existem técnicas que facilitam a nossa vida, né? E são passo a passo, é um passo a passo para mostrar que desde a pessoa que esteja começando do zero, né? É legal para a pessoa que está começando do zero, como também para pessoas que querem elevar o nível, conhecer novas técnicas. Kleini, tudo bem? Tudo bom? Cleia Câmara, tudo bom? Clairê, tudo bom? Eleuza, boa noite, tudo bem? Sejam bem-vindos, sejam bem-vindos. Paulo Cochito, tudo bom? Começando a nossa live para descomplicar o desenho. Hoje um passo a passo com o desenho do corpo humano. Pessoal entrando. Quem for chegando, vai colocando o nome da cidade, né? De onde vocês são. Bebel, Isabel está aqui junto com a Beth. Sejam bem-vindas. Lola, tudo bem? Deusileia, Miriam Inatome, tudo bom? Josilene Silva, Ana Spinelli, tudo bom? Laranjeiras. Ana Spinelli Laranjeiras. Oi, também estou sendo legal. Sejam bem-vindos. Deixa eu ver aqui. Meire Galvão. Sueli dos Santos, tudo bom, Sueli? Rony, tudo bom, Rony? Rony Madeira. Sejam bem-vindos. Amaury Neves. Nara Sanchotene. De Itaqui, Rio Grande do Sul. Bacana. Maria Martins, tudo bom? De Uberaba, Minas Gerais, tudo bom, Marina? Maria Martins. Neiva Araújo, de Talcara, tudo bom, Neiva, minha conterrânea. Laís Meirelles, Rony também é de Talcara. Laís Meirelles é do Rio de Janeiro. Lola, Passos, Minas Gerais, bacana. Tereza de Castro, Santa Maria Madalena, terra de Dercy Gonçalves, tudo bom, Tereza? Tô com saudade da cidade aí, vou voltar já para rever essa cidade linda e a escultura da Dercy, que eu tive o prazer de realizar uma escultura com 4 metros de altura, 10 toneladas. Foi inaugurada em 2004, Dercy ainda era viva. Foi muito bom realizar essa escultura, conhecer a Dercy, me apaixonei por ela. Davi Santos, tudo bom? Heloísa. Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Que legal. E a Vanes. Estamos acompanhando, legal. Iervante, Davi Santos, Sergipe, Vanice Macedo, Belém, Ezequiel, Águas Belas, Pernambuco, Vânia Manhães, tudo bom, Vaninha? Vaninha Peribé, Ana Spinelli, Recife, bacana.
Ana Spinelli, Márcia Cristina, Maria Vilela de Barros, João de Minas Gerais, João Monevade, João Monevade, Minas Gerais, bacana, Maria Vilela de Barros, Vila Joanissa, Iervante, Tobias, tudo bom, Tobias? Boa noite. Adriana Fialho, tudo bom? Sejam bem-vindos. José Carlos Marques Pinheiro, boa noite. Joselma Silva, Limeira, São Paulo. Joelma, tudo bom? Limeira é próximo à Americana, não é isso? Eu estive em Americana, já fiz uma exposição lá em Americana. Participei de um salão de arte contemporânea de Americana. Acho que Limeira é pertinho. Davi Santos, Sergipe, Margarete Melo, boa noite. Rosângela Rebouço, boa noite. Joselene Silva, Enseada de Goiás. Legal, hein? Não, de Corais. Enseada dos Corais, Pernambuco. Joselene Silva, Maria do Socorro, tudo bem? Natal, José Carlos Marques Pinheiro, boa noite. Uma Teixeira, amo o desenho, legal. Vânia de Aperibé, isso, Vaninha. Divina Lúcia, Felipe Santiago, tudo bom? Viçosa, Minas Gerais. Não. Maria Esther Ladeira, Isaquiel, Águas Belas, Pernambuco. Divina Lúcia, Roseli Pires. Rosilene Noronha, Ailton Pita, sou fã do seu trabalho, obrigado, obrigado. Socorro Patriota, tudo bom, Socorro Patriota, boa noite. Rose Ferreira, Rio de Janeiro, bacana, né, gente de todas as regiões do Brasil, bacana, bacana. Hoje a live é um passo a passo do desenho do corpo humano. Né? Eu vou mostrar. Primeiro eu vou mostrar. Vou falar um pouco sobre o cânone, vou mostrar a divisão. Geralmente o corpo humano, gente, o cânone são regras que a gente segue. São regrinhas fixas. Esse cânone que eu vou mostrar, a divisão por cabeças do corpo humano, é muito antigo. Né? Mas eu vou mostrar também um passo a passo, quer dizer, a partir desse conhecimento do cânone, da divisão das cabeças, o corpo em cabeças, eu vou mostrar também a mistura da percepção, de você olhar uma imagem e saber perceber as diferenças, né, as possibilidades dessa imagem, né, a pose que muda, né, o corpo que dá um giro, ou o escorço, enfim, isso tudo muda essa regra fixa da divisão das cabeças. Mas a gente, tendo esse entendimento da divisão, fica mais fácil a gente perceber a imagem, as particularidades da nossa referência ou da nossa criação, enfim. Eu queria hoje citar um grande artista, que é o Rafael Sanzio, um italiano, né, do Renascimento. O Rafael faz parte da tríade, né, dos maiores artistas do Renascimento. Leonardo da Vinci, Michelangelo e Rafael eram contemporâneos, né? Renascimento, Alto Renascimento. Rafael nasceu em 1483, faleceu em 1520, com 37 anos, morreu muito novo. Agora, só para a gente ficar fácil de lembrar e completando mais um nome, é só a gente lembrar das Tartarugas Ninjas. Tartaruga Ninja, né, é uma homenagem a quatro grandes artistas do Renascimento, que é o Rafael, né, Leonardo, que é Leonardo da Vinci, Michelangelo e Donatello. São quatro grandes artistas do Renascimento. Existem muitos outros grandes, né, Botticelli, enfim, Piero della Francesca, vários artistas fantásticos do Renascimento, mas a homenagem que fizeram aí, dando os nomes desses quatro grandes artistas, as Tartarugas Ninjas. Então, Rafael, ele era contemporâneo de Michelangelo e Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci e Michelangelo
Eles eram mais velhos do que Rafael, Rafael o mais novinho da turma. Michelangelo e Leonardo da Vinci eram meio... Eles não se davam, né? Eles eram inimigos mesmo. Michelangelo e Leonardo da Vinci eram inimigos. O Rafael não. O Rafael não teve inimigos. Segundo o Vasari, o primeiro grande historiador da arte, o Rafael era muito afável, muito bondoso, muito cortês. Era um cara muito, muito bom muito cortês, né? Muito afável com as pessoas. Ele não teve inimigos, não teve inimigos. E ele é conhecido pela pintura das Madonas, né? O pintor das Madonas, né? Das Nossas Senhoras. Ele pintou muitos quadros muito suaves. Ele pegou algumas características de Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci já mais velho, as composições piramidais, enfim. Mas desenvolveu um estilo próprio, um estilo muito sutil, muito suave, né? E criou um estilo muito próprio, né? Ele ficou muito conhecido também, segundo Vasari, ele tinha casos amorosos, aventuras amorosas sem medidas. Isso, palavras do Vasari, sem medidas. Vasari, um grande, primeiro historiador da arte, né? Ele era muito mulherengo, né? O Rafael era muito mulherengo. E por causa dessas aventuras mesmo, amorosas, por causa de um caso, ele contraiu uma febre que o matou. O matou no dia do aniversário dele, né? No dia do aniversário ele faleceu. Ele completava 37 anos. Enfim. Então, por causa da homenagem ao Rafael, eu vou mostrar um pouquinho alguns traços do Rafael, alguns desenhos. E a gente hoje vai fazer um desenho meio no estilo de Rafael e uma homenagem com um corpo feminino, né? Já que ele era tão, tão mulherengo, vamos dizer assim, adorava, né, as mulheres. Então a gente vai fazer uma homenagem a ele. Vamos desenhar um corpo feminino. Eu vou mostrar aqui alguns desenhos do Rafael. Olha só, se a gente aproximar bem, hoje a gente vai trabalhar com um pouco, a gente vai misturar o esfumado, né, o sombreado, algumas áreas esfumadas e depois riscos, né? A gente vai trabalhar com traços, como o Rafael trabalhava muito isso, são as hachuras. Olha só, mostrar de perto, né? São desenhos belíssimos. Olha o resultado desses desenhos de perto, olha como ele trabalhava, né? Um grande mestre do Renascimento, um grande mestre do desenho. É muito interessante olhar o esboço de grandes mestres, né? Como eles esboçavam, como eles desenhavam, porque isso humaniza mais o artista. O desenho, eu acho que é a técnica que mais humaniza a pessoa, né? O artista. Porque a pintura, a escultura, eles trazem certos, eles pegam certos maneirismos da época, né? Os estilos da época. Já o desenho, ele é mais próprio, tem mais propriedade, tem um traço de cada artista mesmo, né? Sem disfarce, sem tentar se encaixar numa época. Enfim, então o desenho é mais atemporal. É mais atemporal. Olha só que bacana. Olha o tipo de tratamento. Olha. Vou mostrar rapidamente aqui alguns outros. Isso, enquanto isso, pessoal, vai entrando. Olha só que beleza. Isso aqui é lindo, né? O claro escuro. Não deixa de ser um precursor da luz caravaggesca, né? Do Caravaggio, do claro escuro, ou chiaroscuro, que é o termo em italiano. Olha só que maravilha de luz e sombra, né? Um precursor, esses desenhos são... Não deixa de ser um precursor de Caravaggio. Olha esse desenho. O papel era muito raro na época, né? Era muito raro. E eles usavam também pergaminhos. Esse aqui, por exemplo, esse aqui é papel, esse aqui é pergaminho. Pergaminho era preparado com gesso e esses riscos eram feitos com metal. E isso oxidava na hora e ficava mais escuro, né? Bem marcado.
Lembrando que isso aqui é da época do descobrimento do Brasil, né? Renascimento. Rafael nasceu em 1483, faleceu em 1520. Muito novo, 37 anos no dia do aniversário. Enfim, eu vou já direcionar para a prancheta. Deixa eu ver aqui. Sejam bem-vindos. Daqui a pouco eu vou olhar de novo os comentários, ok? Rosemary Rodrigues, Saquarema, bacana. É gente de todas as regiões, né, do Brasil. Obrigado pela presença. Desenho preto e branco é demais, é verdade. Irmã Teixeira, é verdade. É belíssimo, né? Dores Gomes, boa noite. Pessoal chegando, que bom, né? Qualquer dúvida, vocês deixem o comentário, tá? Que daqui a pouco eu vou olhar novamente. Mas qualquer dúvida, vocês já podem comentar, ok? Aqui hoje eu vou trabalhar com... vou começar. Vocês podem começar com um lápis mais duro, tá? Um HB. Eu vou começar com 2B, porque o 2B ele é um pouco mais escuro do que o HB, um pouco mais macio. E vai marcar melhor aqui, é melhor para vocês visualizarem, tá? O HB mais claro, né? O lápis, quanto mais macio, mais escuro ele fica. Então a gente começa a esboçar com um lápis mais duro, que é mais claro, e depois a gente vem usando um lápis mais macio e vai escurecendo. Eu vou passar do 2B para o 4B, tá? Eu mudei a cor, eu estou trabalhando com lápis de marca diferente para ter uma tonalidade diferente para vocês perceberem na hora que eu trocar de lápis. Fica mais fácil, tá? Então é o 2B, depois o 4B e finalizar com lápis carvão. Quem não tiver o lápis carvão, trabalha com lápis que tiver, tá? Mas seria interessante começar com um lápis mais duro, depois passar para um lápis mais macio. O lápis carvão, a gente consegue chegar num negro mesmo, né? Um lápis bem macio, bem escuro, ok? Borracha, cotonete para esfumar, primeiro o sombreamento, depois o esfumado. Eu vou usar muito cotonete depois. E o esfuminho vai estar aqui, mas pode ser que eu não use, tá? Mas é outra ferramenta para esfumar, é para áreas mais precisas e ele também escurece um pouco mais o papel, porque ele faz com que o grafite ou o lápis carvão penetre mais na textura, no papel, tá? O pincel também é um pincel macio, porém firme, também serve para esfumar, também faz com que fique mais escuro, né? O cotonete é mais, ele não deixa tão escuro o esfumado, também para áreas mais precisas, não tão precisas quanto o esfuminho. Sempre tem em mãos ou um pincel leque, ou um pincel, pode ser um pincel de maquiagem, né? Um pincel macio, para a gente tirar qualquer sujinho do papel, né? Para evitar passar a mão no papel. A mão tem uma gordura natural que vai, com o tempo, ela vai deixar essa gordura, ela vai amarelar, né? Então evitar esfregar o dedo para esfumar, sempre esfumar ou com cotonete, ou com esfuminho, ou com pincel, enfim, ou todos eles juntos. E também para esfumar um papel higiênico, que eu não vou usar hoje, mas eu estou mostrando porque também é uma outra ferramenta ótima para esfumar. A gente dobra o papel, dobra aqui a pontinha e vai esfumando para áreas maiores, ok? Também pode ser para tirar o sujinho, principalmente da borracha, né? As rebarbas que a borracha deixa. Você pode usar também um pincel, qualquer outro pincel bem macio, tá? Ou uma escovinha macia. Vamos lá. A Ana Spinelli está dizendo que saiu do ar. Não, eu acho que é o seu celular, né? Que ninguém mais está reclamando. É o seu. Não... Aqui está tranquilo. Deixa eu ver. China Vieira de... Deixa eu ver se está tudo certo aqui. Bom Jesus do Norte. Que legal, né? Rio Grande do Sul. Espírito Santo. Bom, vamos lá.
Deixa eu colocar de forma que fique melhor aqui. Acho que tá legal. Antes de eu passar pro corpo feminino, assim, uma pose mais bacana, eu vou esboçar levemente aqui uma figura frontal, né, um corpo humano. Vou mostrar as divisões por cabeças. Essas divisões, eu vou mostrar aqui primeiro, gente, num papel, um papel comum. Esse aqui que eu vou usar hoje é um papel vergemitente. Vocês podem usar o que vocês tiverem, mas é para mostrar que existem vários papéis bacana. Esse aqui é mais com mais textura do que o Fabriano, que eu costumo usar muito, do que o Canson. Então, o papel vergemitente, ele tem uma granulação, uma textura bem bacana, tá? Ele não é liso. Então, eu vou usar ele hoje. Mas antes disso, eu vou usar esse papel aqui mesmo, só para esboçar, para mostrar rapidamente. Esse aqui vocês não precisam seguir, não precisam seguir o passo a passo, desenhar agora, tá? Vocês podem olhar isso aqui depois, eu vou fazer aqui, mas vocês têm o e-book. Quem não tiver o e-book, os 14 passos para aprender a desenhar, é só solicitar e deixar um comentário inbox aqui na página que a gente envia para você, que o meu suporte vai enviar para vocês esse e-book. O e-book é gratuito, os 14 passos para aprender a desenhar. E esse passo a passo, essa divisão, esse cânone do corpo humano, divisão por cabeça, tem no e-book, tá? Com todos os detalhes. Então eu vou fazer aqui rapidamente, só para ilustrar, ok? Antes da gente passar para o desenho definitivo. Então esses aqui vocês não precisam fazer agora, eu vou fazer mais rapidamente. Primeira coisa, eu vou traçar uma linha no centro aqui. Olha só. No centro. Agora eu vou dividir o corpo humano no Renascimento. Já que eu falei em Rafael, grande parte dos artistas seguiam esse cânone de divisão em oito cabeças, tá? Geralmente hoje a gente usa o formato mais próximo da realidade, é de sete cabeças e meia. Sete cabeças e meia a oito cabeças, né? É o corpo dividido em sete cabeças e meia ou oito cabeças. Eu vou mostrar o que que é isso. Tá? Eu vou seguir hoje o padrão, o cânone renascentista de oito cabeças. O Michelangelo, por exemplo, ele alongava um pouco mais as figuras, tava, era uma deformação expressiva, proposital, mas o mais próximo da realidade era oito cabeças. O Rafael usava muito isso, oito cabeças. Então, eu vou dividir aqui, ó, uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8. Bom, no olho, vocês viram que isso, eu tô com o olho treinado, tá? Eu não medi nada, mas vocês verem, ó, podem observar que bateu certinho. Essa divisão, eu fechei aqui, fiz as 7. Mas vocês não precisam fechar quando forem fazer, vocês vão fazendo, porque vocês não, né? Quem não tiver o olho ainda bem treinado, né? Não sabe onde é como dividir isso. Mas eu dividi aqui, deu certinho, olha. Oito cabeças. Então vou colocar aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito cabeças, que é o cânone renascentista. A primeira aqui, claro, a cabeça mesmo. A segunda cabeça, né? A segunda medida aqui, igual a essa, igual à primeira cabeça, vamos repetir a medida aqui, fica exatamente no mamilo, na altura do seio, do mamilo. Olha que bacana, olha a matemática que bacana do corpo humano. Então a segunda cabeça fica exatamente no mamilo. A terceira cabeça, quer dizer, uma, duas, três. A terceira cabeça fica exatamente no umbigo. A quarta cabeça fica exatamente, vou fazer um vezinho aqui, um vezinho de virilha, vamos chamar assim. Quarta cabeça. A quinta cabeça, na verdade, entre a quinta e a sexta ficam os joelhos, né? Os joelhos aqui. Entre a quinta e a sexta, joelho. O pé aqui embaixo, né? Então agora vamos começar a fechar.
Aqui, olha só, pescoço. A largura do ombro, se for um corpo masculino, geralmente são duas cabeças deitadas. A gente pega essa medida aqui, olha só, essa medida aqui, deita aqui. A gente tem, ó, e aqui, a gente tem a altura, a largura do ombro. Só que mulher é um pouco menos, né? Só se a mulher, né, treinar muito, nadar, enfim, tiver um ombro muito largo. Mas geralmente é o ombro um pouco mais estreito que o masculino. Vamos fazer aqui um corpo. Eu vou fazer um corpo masculino nesse, né, só para ilustrar, e depois a gente faz o corpo feminino no desenho que vocês vão seguir o passo a passo, ok? Então vamos lá. Só para ilustrar rapidamente. Olha como fica as medidas proporcionais. A mão fica entre a quarta e a quinta. Então, se a mão tiver reta, o braço esticado, ele vem aqui entre a quarta e a quinta. É, o cotovelo fica na altura do umbigo. Isso aqui vai ser um esboço rápido, tá? Só para a gente ilustrar. Deixa eu apagar um pouco, chegar um pouco para dentro. Eu não vou entrar muito em detalhe aqui, porque isso tem no e-book, tá? É só vocês darem uma olhada depois. Quem não tiver o e-book, é só deixar um comentário em box, que isso aqui tem lá. Estou mostrando tudo no e-book, essa divisão, esse cânone do corpo humano. Tá? Aqui é só para ilustrar mais ou menos o que a gente vai trabalhar. Olha só a divisão. Opa, errei aqui, peraí. Errei aqui, ó. A numeração é aqui. 2. Errei? Não, tá certo. Só tava fora do lugar o número aqui, ó. 1, 2. Ó, primeiro é do alto da cabeça, do topo até o queixo. Primeira divisão. Segunda divisão, do queixo até o mamilo. Terceira divisão, do mamilo até o umbigo. Quarta divisão, do umbigo até a virilha. Quinta divisão, fica esse vazio da coxa. A sexta, o joelho fica entre a sexta e a quinta. Joelho fica aqui no meio. E aqui a perna, o pé. Né? 8 cabeças. A divisão da cabeça também tem lá no meu e-book. Né? Os olhos ficam exatamente no centro. Enfim, aqui só para ilustrar rapidamente as divisões em... Vou botar aqui para ficar mais fácil, olha só, o entendimento. Uma cabeça, duas cabeças, três cabeças, quatro cabeças, cinco, seis... 7, 8 cabeças. Então, esse é o cânone que a gente vai utilizar hoje, quer dizer, mas aqui numa pose fixa, estática. Agora a gente vai usar uma referência, um modelo com uma pose um pouco mais solta, um pouco mais, menos estática, né? Um pouco mais natural. Esse é o passo a passo que eu vou mostrar hoje. Então, essa divisão em 8 cabeças, como o Rafael, grande pintor do Renascimento, usava. O meu suporte já escreveu aqui, eu queria que repetisse aqui, por favor, quem ainda não viu, né, o nome do Rafael.
Tá? Rafael Sanzio, um grande artista do Renascimento, vai escrever aqui na tela, aqui nos comentários, ok? Então vamos agora usar o papel vergé mitente, papel vergé mitente. É verdade, o Gênio escreveu que qualquer pessoa, seguindo esse passo a passo, né, qualquer pessoa é capaz de desenhar o corpo humano. Né? A ideia é isso, é democratizar o desenho, democratizar a arte, mostrar que é possível aprender a desenhar, né? E a partir daí, quem sabe, dar um passo além e produzir realmente arte. Né? Primeiro você aprende as técnicas, né? Você vai desenhar, dominar linguagens e depois você começa, quer dizer, transformar o desenho em arte. Bom, eu vou usar aqui uma referência, olha só. Em homenagem ao Rafael, nós vamos fazer um nu, uma mulher. Vou usar essa figura como um nu artístico, né? Um nu feminino. E vou mostrar como olhar para essa imagem e perceber a forma, né? Usar aquele conhecimento das oito cabeças, mas perceber as características da referência. Né? Ou seja lá, seja ela referência em foto, referência do modelo vivo, do modelo ao vivo. Né? Então, essa é a ideia, mostrar para vocês que é legal ter um conhecimento prévio, né? Conhecer os cânones, saber onde é que estão as divisões das cabeças e a partir daí a gente perceber a imagem, né? Ter uma percepção da imagem junto com esse conhecimento pré-adquirido. Vamos lá. Começar com um lápis, como eu falei, um lápis mais duro, que é o 2B. Vocês em casa podem usar o HB. Tá? Eu vou usar o 2B porque é um pouco mais escuro do que o HB, vai aparecer melhor. Então vamos lá. Sempre segurar no lápis, quem está assistindo pela primeira vez, eu sempre falo isso. Segurar o lápis mais atrás. O apontamento, notem que é bem comprido. Não fazer uma ponta com um apontador que é muito curto, isso aqui é pelo menos o dobro da ponta feita com um apontador, feito com estilete. Isso, claro, além de dar mais autonomia ao desenho, você vai precisar, você raramente precisa parar no meio do desenho para apontar novamente. Além dessa autonomia, vai fazer com que você lembre, se você aproximar aqui muito da ponta, você vai chegar na madeirinha aqui e você vai sentir e vai lembrar de afastar. Esse afastamento do lápis, essa... Né, segurar mais atrás, isso vai te dar mais liberdade, mais soltura no traço, ok? Isso é importante. Vamos lá. Olhando para essa imagem, eu vou trabalhar com o cânone renascentista da divisão em oito cabeças, tá? Mas como esse desenho aqui, ela está estática. Existe essa linha do centro, olha só, retinha. Mas aqui nessa imagem não. Ela está, olha só, ondulada aqui. Essa linha central criou aqui um ondulamento. Olha só, uma ondulação aqui. Ó. Isso é bacana perceber. Olha só. Ela começa aqui mais próximo da coluna. Eu escolhi essa imagem justamente por causa dessa coluna. Tá? Isso aqui vai facilitar também o entendimento que eu estou explicando aqui. Essa cabeça aqui começa, olha só, vamos imaginar a coluna dela aqui atrás, ó. Começa aqui mais próximo, vem aqui no centro, aí aqui dá uma afastada, ó, passando pelo umbigo, pela virilha, e vem embora, depois volta para mais próximo da coluna de novo. Então, tem uma bolada. Vamos passar isso para o papel. Deixa eu ver se a imagem tá bem enquadrada, né? Deixa eu ver só. Vamos lá. A primeira coisa é marcar essa coluna aqui para facilitar, né? Uma vertical, um pouquinho fora do centro. Então vou marcar ela mais ou menos aqui, fora do centro do papel. Uma vertical. Não estou usando régua, tá? Estou no olhômetro. É um desenho livre, sem régua. Então, essa é a coluna. Agora, vamos observar essa ondulação que eu falei aqui do centro dela. Né? Ela começa mais próxima,
aqui da coluna, olha só. Começa aqui, onde está a cabeça, bem próximo da coluna. Agora ela vai afastando, afastando. Olha só, que seria aqui, ó. Agora ela começa a voltar. Volta, mas não vai encostar tanto quanto em cima, como está em cima. Ó, vem e para por aqui. Vamos lá, gente, passo a passo. Vou fazer devagar para que vocês possam copiar. Se não tiver um papel de qualidade, não tem problema, tá? O negócio é colocar a mão na massa. Se não tiver um papel, um lápis apropriado, não tem problema. Use esse lápis escolar mesmo. O lápis escolar é o HB. Depois vocês podem passar para o 6B, se não tiver o lápis carvão, não tem problema. Eu estou começando com o lápis 2B, depois vou passar para o 4B e depois para o lápis carvão, ok? Essa é a linha, as linhas esquemáticas principais. Agora vamos dividir no centro. Olha só, o centro está mais ou menos aqui. Mais ou menos isso. Vamos dividir aqui, tá? Então, o mesmo espaço que tem aqui, vai ter aqui. Então, vou marcar aqui, ó. Aqui. E aqui. Ó. Então, é essa curvatura dividida em duas, né, em duas partes iguais. Ok? Agora, vamos subdividir. Isso aqui, subdividir. Aqui e aqui. Tá dando para acompanhar? Querem que eu seja mais lento ou não? Essa velocidade tá boa? Podem comentar aí. Eu tô olhando aqui agora para ver se tá legal. Já Demai tá dizendo que não dá para ver a parte de baixo. Olha, eu acho que é a configuração do seu aparelho. Eu estou olhando aqui, o meu está aparecendo certinho. Eu acho que é a configuração do seu celular aí. Dá uma olhadinha. Ó, porque está aparecendo tudo. A minha imagem está toda enquadrada. Podem comentar aí. Tá legal? Ah, Clara está dizendo que está ótima. Tânia Saldanha. Tudo bom, Tânia? Dizendo que está ótimo. Estou vendo que tem vários alunos do meu curso online. Presentes, Vanderlé, tá ótimo. Então tá bom, vamos continuar. A divisão. Vamos lá. Subdividimos, né? Em quatro, agora a gente tem quatro partes iguais, né? Vamos agora subdividir novamente. Aqui. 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 E aqui. Pronto. Né? Agora a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Divisão em 8 cabeças. 8 partes. Tá? Claro que aqui existe um certo, levemente, um alongamento, porque a linha reta é uma coisa, quando você faz uma curva, você perde um pouco. Mas eu quero trabalhar, fica mais fácil assim, e os artistas renascentistas, principalmente, como eu falei, Michelangelo, Rafael, em alguns, eu vou até mostrar um desenho aqui do Rafael, rapidamente, para ilustrar isso que eu estou dizendo. Ele dava uma alongada em algumas figuras, isso dá mais, olha só, além de dar mais, olha só, olha o tamanho da cabeça em relação ao corpo, né? Ele dava uma leve alongada. Olha, isso além de dar mais espiritualidade à figura, dá mais elegância. Isso dá mais elegância também. Então, vamos continuar com essa, com as oito cabeças aqui nessa curvatura. Vamos lá.
Todo mundo já chegou nesse ponto, né? Nesse passo. Agora eu vou começar a marcar a cabeça. Vamos lá, vamos dividir aqui. Notem que aqui ela está um pouco atrás da coluna, né? Eu vou marcar o oval saindo daqui, de trás da coluna. Está levemente deitada para a esquerda, essa oval. Olha só, ela começa certinho aqui nesse centro, olha só. E vamos jogá-la para o lado aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai apagar essa linha, tá? Vocês não forcem muito. E aí vai ter a outra linha, que é o que vai dar o sentido da direção da cabeça aqui, tá? Mas vamos lá. Marca essa oval meio escondidinha aqui nessa coluna. Ok? Notem, agora vamos lá. Aqui seria o seio, tá tapado, né? Pelo braço, tá tapado, é a altura do seio, do mamilo. A terceira, um, dois, três. A terceira é, como eu mostrei, umbigo. Uma, duas, três. Olha só, onde está o umbigo. Bate certinho, ó. Um, dois, três. A altura do umbigo, certinho. Então, o umbigo está aqui. Olha que bacana, como é simples de fazer. Umbigo. A quarta, exatamente aqui na virilha, vamos chamar isso de V, né? Vamos chamar de virilha, esse Vzinho aqui. Primeiro aqui, ó, da perna, tá? Olha só, essa marcação aqui. Então ela faz isso, ó, no centro certinho aqui da quarta cabeça, que é o centro do desenho, né? O Vzinho fica no centro do corpo. Olha só. O centro do corpo. Marca aqui. Que é essa linha aqui, ó, da perna. Depois a gente detalha. Ok? Agora, vamos voltar aqui em cima. Marcamos as coisas... As partes principais. Vamos voltar aqui. O pescoço um pouco para dentro do rosto aqui. E ele vem até encostar no centro aqui, ó. Ó, tá de lado. Que é aqui sai o ombro dela. O ombro tá levantado, né? Ó, arredonda aqui. Gente, marca bem levinho por enquanto. São linhas esquemáticas, tá? Depois a gente vai forçar mais. Vamos lá. Tá dando para acompanhar? Legal. Aqui ele vai, ó, ele vem o ombro aqui, ele vai descer até quase que encostar na coluna aqui, encosta na segunda cabeça onde estaria o seio e aqui parte, olha só, o braço para cá, passando pela coluna. Ó, então ele vem aqui, quase encosta na coluna, vai ficar no centro entre essa linha do meio e a coluna. Olha só. No centro. E aí ele parte aqui dessa altura do mamilo, né, da segunda cabeça, vem o braço para cá. O braço estaria aqui, só que ele vai estar tapado pelo tecido depois. Mas vou só marcar levemente aqui para a gente observar o braço sob o tecido. Olha só. Agora, vamos seguir essa linha aqui, ó. Aqui. O quadril. Ó, o violão aqui. O violão. A mesma largura aqui vai ter aqui. Ó, tem um afastamento aqui da coluna leve, né? Violão aqui. Aqui ele já vem e vai pegar praticamente o joelho. Ele vai passar dessa linha aqui, ó. Ele tá jogado para frente. Ele vai passar pela quinta cabeça, pela quinta marcação e descer aqui, ó. E aí ele vem e encosta na sexta aqui, ó. Ó, ele passa aqui e vem e morre aqui, encosta aqui na sexta cabeça. Ó, um, dois, três, 4, 5, 6.
a perna aqui. E aí ele desce, continua descendo. E aí vem o pé. Esse pé aqui, né, tá mais levantado que o outro, então ele vai parar antes. Ele vai parar entre a sexta, a sétima e a oitava. Então o pé vai vir aqui, ó. E aí ele encosta aqui na coluna, praticamente. Ó. E aí vamos subir novamente. A panturrilha, a batata da perna aqui, um arredondado. Encosta aqui na quinta. Porque o joelho está, ele não está exatamente entre a quinta e a sexta, como está aqui. Porque aqui ele está reto, ó. O joelho fica no meio, entre a quinta e a sexta, né? O joelho fica no centro. Só que aqui ele está mais levantado, né? Ele está mais levantado, está suspenso. Então ele vai quase que encostar na quinta e não vai ficar no, na divisão entre quinta e sexta. Ó. Agora aqui a gente desce. Quase que encosta aqui, ó, no, nesse joelho, olha só, bem encostadinho aqui, ó. E agora volta aqui, a batata da perna, desce. Aqui ele vai sair exatamente da sexta, ó, quinta, sexta, da sexta cabeça, desce. Eu estou falando em termos técnicos do cânone, já que a gente estava trabalhando com cânone, eu estou falando das divisões em cabeças, né? Então, cada divisão dessa aqui é uma cabeça. Vamos lá, aqui ele desce, vem até encostar, tem uma distância, tá vendo? Esse vazado. É importante a gente observar os vazados também, né? E os vazados é o fundo, né? Entre uma parte e outra, entre um pé e outro. Esse vazado aqui, a distância, observar essas distâncias. Então aqui, ó, ó, o vazado. E aí o pé encosta nessa oitava cabeça. Ó, começa aqui com o dedão encostadinho e aqui ele sobe um pouco. Sobe, faz isso. Ó, são as linhas esquemáticas, as linhas principais. Agora vamos passar. Tá dando para acompanhar? Estou muito rápido. Como é que é? Podem escrever aí. Tá legal essa velocidade? Tá dando para acompanhar? Vamos lá, então tá legal, né? Sinal que estão desenhando. Qualquer dúvida, gente, é só deixar o comentário aqui que já já eu respondo, ok? Esse cânone das oito cabeças de visão tem lá no meu e-book. Quem chegou agora é só deixar um comentário aqui na página, deixar inbox. É, os 14 passos para aprender a desenhar, que o suporte envia para vocês. Ok? É gratuito o e-book. Os 14 passos para aprender a desenhar. Quem tiver, já é só dar uma olhada depois para olhar com mais calma essas divisões. Tá? Agora, esse passo a passo aqui é específico dessa imagem, né, para mostrar para vocês como perceber a imagem real. Bom, agora a mão aqui, ó, encostado, o dedinho aqui, ela tá abraçada na coluna, né? Ó. O punho, né? Vem aqui. Agora a roupa que eu já vou marcar levemente aqui. O tecido. E aí vem esse. Aqui também tá desencontrado, ó, esse tecido desse, né? Essa manga dessa, desencontrado aqui. Esse tecido vai descer, eu marquei o braço por baixo. Na verdade, esse pano está jogado por cima, ó. E agora continua aqui. E agora um pouquinho da mão aparecendo aqui, ó. Um pedacinho da mão. Bom, temos aí as principais marcações. Agora aqui, ó, o ombro está aqui, né? O braço. Mas aí tem essa parte aqui, ó, separando o pescoço, olha só. Depois tem um sombreamento que a gente vai fazer, vai escurecer. Né? Só marcar assim. Tem um pano aqui também, que passa aqui e sai aqui embaixo. Então já vou marcar levemente também. Sai aqui. Opa.
Bom, então, quando a gente usar borracha, não esfregar o dedo, evitar esfregar o dedo para não sujar o desenho, não deixar a gordura da mão. Então, tira com um pincel, pincel leque ou um outro pincel, pincel macio. Tá? Vamos lá. Agora sim, eu vou abandonar o lápis mais duro, que é o 2B. Vocês devem estar trabalhando com HB, não é isso? Eu vou passar para um outro lápis mais macio, que é o 4B. Tá? Eu vou apagar, agora a gente vai apagar as linhas esquemáticas, as divisões em cabeças. Que a gente já tem o umbigo, já tem a virilha, já tem o joelho, tudo no lugar certo. A gente já pode apagar essa linha do centro com as divisões. Ok? Lembrando aí, gente, quem não é inscrito ainda no canal no YouTube, no meu canal, tem sempre vídeos novos com passo a passo, inclusive algumas lives eu coloco lá, disponibilizo no YouTube. Tem vários já postados, vários vídeos. Então, quem não for inscrito, só ir lá. No Instagram também, quem não me segue no Instagram, eu vou mostrar até aqui a... Para ficar fácil, olha só. O Instagram é o @art_henrique_resende e o canal no YouTube é o Henrique Resende Arte. Ok? Vamos lá. Tem o site também, né? www.henriqueresende.com.br. Quem quiser conhecer mais os trabalhos. Vou apagar um pouco mais aqui. Bom, vamos lá. Agora sim, eu vou com o lápis 4B. Eu já vou começar a marcar definitivamente aqui o rosto dela. Por exemplo, os olhos estão no centro da cabeça. Então a gente marca uma linha aqui. Vamos jogar. O rosto está um pouquinho virado para a esquerda. Então essa linha aqui, ó, facilita esse entendimento. Ó, está levemente deitado, né? Então os olhos estão aqui no meio. Aqui o nariz. Ó. Como fica mais fácil, né, de visualizar e de achar as coisas no lugar certo. No centro da cabeça, os olhos. Sobrancelha, um pouco mais acima, dividido em duas partes. Primeiro a maior, do centro para fora maior, depois desce um pedacinho. Do centro para fora maior, desce um pedacinho. Nariz, que é no centro dessa parte aqui, da parte de baixo, entre o olho e o queixo, divide no meio, acha o nariz. A boca, que é só dividir essa parte aqui em três. Então, uma, duas, três. A boca está nessa primeira. Ela está com a boca levemente aberta. Lembrando aqui que a escolha, né, da figura humana, eu falei sobre Rafael, uma homenagem a ele, já que ele adorava as mulheres, né? Era mulherengo, casos amorosos, várias aventuras amorosas. Então, uma homenagem ao Rafael, embora ele seja conhecido como o pintor das Madonas. Né? O cabelo aqui, o cabelo está mais alto, passando do topo da cabeça, então ele aumenta aqui, ó. Aí a cabeça já aumenta com o cabelo dela alto. Desce aqui, passando pelo ombro, ó, bem rente. Já eu vou usar um pouco do lápis carvão também. Quem não tiver lápis carvão não tem problema, mas é para mostrar que existem vários recursos, né, de materiais, os materiais artísticos são... Existem coisas assim, fantásticas. É muito bom conhecer novas técnicas, conhecer os materiais. Bom, aí vamos apagar aqui essa linha do topo da cabeça, já que ela subiu por causa do cabelo bem alto. Né? Mais alto, quer dizer.
Enfim. Tá aí. Vamos marcar aqui os dedinhos do pé para já a gente já começar a marcar luz e sombra. O claro escuro ou chiaro escuro, como Rafael chamava, um termo italiano, chiaro escuro. Ó, os dedos um pouquinho para fora, né? Aqui a mesma coisa, só que o dedinho aqui está meio levantado, ó, tem meio arqueado aqui. Vai diminuindo. Fazendo devagar para vocês acompanharem o passo a passo. A intenção é descomplicar o desenho, mostrar que é possível desenhar com prazer. Desenhar é uma mágica, né? É uma mágica. Além de desestressante, né? Lidar com o belo e o tempo que você fica aqui, né, nessa, olhando a imagem, analisando a forma, isso é muito bacana, é muito prazeroso. E para mim é uma, eu acho que a arte é uma necessidade interna, sabe? É muito bom. Ó, e a gente vai quebrando um pouco a forma, vê aqui que não é tão redondo, olha só. Anatomia, né? Eu aqui não estou entrando em detalhes de nome de músculos, enfim. É realmente desenvolver a percepção, olhar para cá e perceber a forma. Claro que um conhecimento prévio ajuda muito, né? De musculatura, né? Do osso, dos ossos, dos músculos principais. Isso, claro que ajuda, facilita. Inclusive, eu falei nos renascentistas, né? Leonardo da Vinci, Michelangelo, Rafael, eles. Os artistas do Renascimento, eles geralmente dissecavam cadáver, principalmente Michelangelo fez muito isso, Leonardo da Vinci, né? Leonardo da Vinci é considerado até o precursor da medicina moderna. Bom, vou começar a marcar agora, eu vou marcar a marquinha que ela tem aqui do biquíni, eu vou marcar, vou colocar aqui, olha só, é só dividir quase que no meio daqui aqui, né? A mesma medida do umbigo aqui. Então, divide aqui ao centro, ó, no centro, é a marquinha. Bem leve, né, sobe aqui, ó, aí vem mais ou menos na altura, um pouco mais alto até do que o umbigo. Vou apagar aqui, um pouco mais alto. E aí eu já vou começar a jogar luz e sombra, ou chiaro escuro. Aqui tem uma sombra forte, olha, por baixo do tecido, vamos começar a jogar já essas sombras. Nós vamos fazer o sombreamento com um lápis mais macio, um 4B ou um 6B, eu estou usando o 4B. E depois nós vamos achurar por cima, vamos riscar bem naquele estilo que eu mostrei para vocês, do, né, um desenho mais esboçado, né, como o Rafael fazia. São estudos mesmo. E que dá um frescor ao desenho, né, você deixar a marca. É isso que a gente vai fazer no final, a gente vai deixar os riscos. E esses riscos eu vou fazer com lápis carvão. Então, uma sombra forte aqui, ó, mais forte, né? Depois a gente vai esfumar. Nós estamos sombreando. Uma sombra levemente aqui no meio, olha só, bem levinha aqui. Aí a sombra do tecido aqui, na pele, projetada na pele, ó, na barriga dela. Uma sombra aqui. Isso tudo vai criando volume. Essa sombra que vai dando realmente o volume, que vai criando a mágica da realidade, né? Do realismo.
Lembrando que estamos aqui fazendo um desenho realista e não hiperrealista, completamente diferente. Eu tenho visto aí muita gente confundindo isso aí, eu vejo várias postagens sobre desenho, né? Confundindo realismo com hiperrealismo. O hiperrealismo é exatamente a mimese da fotografia, tá? Ele não deixa a marca humana, não deixa o artista se colocar no trabalho, o seu traço, a sua interpretação. Na verdade, não existe interpretação no hiperrealismo. Aqui não, aqui já é um desenho realista, né? Então, ele te dá a margem da interpretação do traço, da forma, de como trabalhar luz e sombra, enfim, a sua marca. E não simplesmente imitar os efeitos, né, Kiki? Imitar com efeitos a fotografia. Olha só, a luz está vindo mais assim, né? Então está criando uma sombra mais do lado de cá. Então a sombra maior é do lado de cá, tá? E vamos trabalhando ele todo ao mesmo tempo, tá? A gente trabalha aqui, a gente não vai terminando uma área para começar outra. Nós vamos trabalhando em etapas. Vamos fazendo toda a sombra, depois a gente volta escurecendo todo o trabalho. Isso pra gente ter, isso é bacana fazer, para ter uma visão mais abrangente do desenho, mais global, né? Da forma. O todo. Não ficar já vim terminando certas partes. E aí pode chegar no final e falar, não, não era bem isso, está escuro, está claro. Enfim, às vezes pode passar do ponto. E assim a gente vai tendo uma visão mais harmônica da coisa. Quem tiver dúvida aí, gente, só deixar o comentário, tá? Que já eu vou olhar. Já vou responder. Quem quiser sugerir também, né, para as próximas lives aí, algum tema, o que vocês gostariam que eu falasse aqui, que eu abordasse aqui um passo a passo, quem tiver uma sugestão, pode colocar aí que, né, vai ajudar também. E aí eu vejo aí quais os pedidos, que tem, né? O tema que tiver mais pedido aí, a gente faz a live de acordo. Toda quinta-feira, às 8 da noite, esse nosso encontro marcado aqui. Aí a gente começa a escurecer ao redor agora da marquinha dela. Olha só. Voltando a falar aqui, quanto mais macio o lápis, mais escuro ele fica. Mais escuro é o resultado. Quanto mais duro, tipo um HB, mais claro ele fica. Então, geralmente a gente começa com um lápis mais claro e vem escurecendo. Vai trabalhando com um lápis mais duro, que é mais claro, e depois a gente vai trocando para o lápis mais macio. E aí o desenho vai escurecendo. Né? Vai dando mais contraste. Bom, aqui uma sombra forte, olha só, debaixo do rosto, aqui no pescoço. Aqui a gente pode pesar mais a mão, sempre segurando mais atrás, dá mais liberdade no traço. E outra coisa, gente, um toque legal aqui, um erro muito comum é ficar girando o papel. Ah, você vai fazer um esboço, gira para cá, aí faz, aí vira para cá, gira, né? Isso deixa o papel, é o chamado papel gira-gira, é um erro muito comum, né, do iniciante.
Então, evitar isso. Deixa o papel quietinho. A sua mão é que vai girar. Tá? Deixa o papel quieto. Vai trabalhando com ele quietinho. Né? Não fica girando o papel, não. Deixa... force com você... isso vai fazer com que você desenvolva mais habilidade. Se o papel ficar parado e a sua mão é que vai girar, isso vai forçar com que você desenvolva habilidade em todas as direções. Aí o desenho vai fluir mais facilmente com o tempo. Ó, aqui umas dobras. Vamos apagar um pouco o braço aqui por baixo, que eu marquei só para... Não apaga tudo, porque a gente vai marcar uma sombrinha para sugerir a forma do braço sob o tecido. Ó, por baixo do tecido aqui existe o braço, então a gente faz uma sombra aqui. Aonde tiver a dobra assim, ó, deixa mais luz. Então a gente faz uma sombra aqui e deixa uma parte iluminada, branquinha. Na verdade, o que a gente trabalha no desenho é a sombra, né? São as áreas mais escuras. A luz é o branco do próprio papel. Ó, aqui na verdade vai ser a pele dela, que eu não dividi. Vamos lá. Dividi o tecido aqui, ele pega aqui, sobe, deixa o ombro exposto. Aqui o tecido também passa um pouco aqui do braço. Qualquer dúvida, só deixar o comentário. Ok? Quem não tiver e-book, só deixar também o pedido aí em box, tá? Que a gente envia. O e-book 14 passos para aprender a desenhar. Quem não me segue no Instagram e não é inscrito no meu canal no YouTube... Tá? O YouTube é o Henrique Rezende Arte. Tem vários vídeos, inclusive as lives, várias dessas lives eu disponibilizo lá no canal. E o YouTube também, várias dicas, vários vídeos curtos, fotos dos trabalhos, dicas, enfim. A minha página do Instagram é underline Henrique, arroba Henrique underline Rezende. Tem também o meu canal, quem quiser conhecer mais, o meu canal não, o meu site, www.henriqueresende.com.br. A ideia é fazer com que a arte seja mais acessível, né, às pessoas. Mais acessível. Tô fazendo devagar para vocês acompanharem, né? É possível desenhar, seguindo passo a passo, né, desenvolvendo nesse olhar, né, um olhar mais artístico, de olhar a forma e perceber através de linhas esquemáticas, né, isso facilita muito e você acaba desenhando com mais prazer. Tem um tecido aqui, ó. Uma dobrinha, sombra. Ó, agora aqui um pouquinho de sombra, bem mais suave.
Vamos voltar no rosto dela. Apagar as linhas esquemáticas. Vamos lá. Cabelo. Eu não vou escurecer muito, porque eu vou trabalhar aqui com lápis carvão. Só é um mapeamento que eu estou fazendo agora de luz e sombra. Ó, aqui o rosto está bem, tem uma sombra forte aqui. Próximo do nariz, encostado no nariz, aqui por baixo, um pouquinho de sombra. Sombra aqui próxima à coluna, né, que ela está abraçada. A sombra da coluna no rosto dela. Queixo. O lábio. Não vou detalhar tanto, né, senão a live vai ficar muito longa. Minha ideia é mostrar realmente o passo a passo para vocês desenvolverem essa habilidade de perceber na referência, né, as linhas principais, as linhas esquemáticas e aí poderem desenhar sozinho e criar seus próprios desenhos. Bom, aqui ela abraçou a coluna aqui, a coluna para exatamente nessa aqui, ó, coincide com o tecido aqui, ó. Então vamos marcar aqui a coluna. Ó, e passa aqui, ó. Não vou detalhar essa coluna, vou deixá-la assim mesmo, sem, né, um desenho mais esboçado, né? Vamos criar já esse arredondado aqui. Isso aqui é legal colocar. Ó, a base da coluna. O pé extrapola a direção da coluna aqui. Olha só, né? O pé está mais embaixo do que o arredondado da coluna, do que a base. A coluna está um pouquinho mais para trás, né? O pé está para frente. Esse daqui. Né? Um leve abaulado aqui, ó. Não muito. E aí a gente apaga essa linhazinha. Bom, agora eu vou mostrar, eu vou esfumar levemente para depois a gente trabalhar com lápis carvão, ok? Com o cotonete. Não pode chegar e ir esfregando de qualquer maneira, tá? Esfregando levemente, com cuidado para não extrapolar aqui a imagem, não sujar. Olha só, vem nas áreas mais escuras primeiro e vem trazendo e morrendo. Ó, não pode passar de qualquer maneira no branco. Ó, e aí o cotonete já está levemente sujo, a gente vem para as áreas mais clarinhas, mais sutis. Olha só. E aí vai criando as sombras intermediárias, esse meio tom. Cotonete é ótimo para isso. Aqui lembrando que eu estou usando um papel vergé mitente. É um belo papel. Ele tem uma textura, ele é mais granulado, né? Ele tem uma textura e não é lisinho. Dá um efeito mais solto. É bem legal para trabalhar no artístico, enfim. Dá um aspecto mais de esboço. Bem legal. Eu gosto muito desse papel. Mas quem não tiver, gente, pode usar um papel comum, usar uma cartolina, enfim, o que tiver. O importante é colocar a mão na massa, é colocar o time em campo e começar.
Depois, né, vocês vão treinando, aí vocês começam a sofisticar mais, né? Comprar um material melhor, que é importante também, um material legal. Agora, uma coisa muito importante, porque às vezes o material ruim dá até um acabamento bacana no início, mas com o tempo, se o papel não tiver uma qualidade, não tiver o pH correto, né, a acidez bacana, ele vai, com o tempo, ele vai começar a dar umas manchas, né? Ele vai ficar manchado, vai amarelar, enfim. Então, o pH do papel tem que ser legal, ele tem que estar correto nesse, senão ele vai realmente começar a dar umas manchas, né, com o tempo. Então é importante, se vocês quiserem um desenho, né, um desenho para treinar, tudo bem, usam qualquer material, mas se quiser realmente que o desenho dure e aí é legal já pensar também, já ir pensando num material de qualidade. Lembrando, aqui eu não estou colocando para não tapar o desenho na hora que eu estou. Né, para vocês visualizarem. Mas se vocês forem trabalhando aqui, para não sujar, coloca o papel assim, ó, e vem trabalhando, ó. E aí você vai puxando o papel, aí não vai manchar o desenho, não vai sujar o desenho, tá? Aí eu não estou fazendo isso porque senão vai tapar para vocês aí. Apagar essa linha aqui, que ainda é um resquício aqui das linhas esquemáticas, das linhas iniciais. É uma mágica, né? O desenho vai surgindo. E quando você coloca luz e sombra, né, o chiaro escuro, aí realmente cria volume, né? Viram como é possível, né? Mesmo partindo do zero, é possível desenhar de forma competente. Se tiver uma metodologia correta, né? Agora eu vou passar para o lápis carvão. Lápis carvão, um lápis bem mais macio, mais duro, ok? Quem não tiver pode usar um 6B. Eu vou agora voltar nas sombras mais escuras e vou achurar, como aqueles desenhos eu mostrei para vocês no início, de Rafael Sanz, um grande artista do Renascimento, né? Vamos achurar. Vamos lá. Essa sombra mais forte aqui. Agora uma coisa um pouco mais solta. Lápis carvão é maravilhoso, é um lápis incrível. Ó, aqui eu já estou usando uma outra posição, porque a intenção aqui é dar uma cruzada nas linhas. Olha só. Olha que efeito bacana que fica, né? Efeito não, eu não gosto dessa palavra. Efeito. Na verdade, o artista tem que fugir dos efeitos. É como perceber a forma, perceber o traço. E a sua sensibilidade vai guiando a direção das linhas. Você vai percebendo, né, o que que pede essa perna, a posição, né, como que essas linhas devem ser traçadas.
Ó, essa sombra aqui também é bem forte. Notem que eu estou fazendo em várias direções sem girar o papel. Isso é importante vocês pegarem o hábito de tirarem o hábito, na verdade. Quase todo mundo, quase todo iniciante tem esse hábito de ficar girando o papel para facilitar a direção da linha. Então é perder esse hábito. Deixa o papel quietinho. Então a gente usou primeiro um sombreado, né? Sombreei com lápis 4B. Depois eu esfumei com cotonete. E agora eu estou usando o lápis carvão para achurar, para fazer essas linhas, né? Uns risquinhos, pequenos riscos que vão enfatizando mais essas sombras, dando um aspecto mais solto ao desenho. Várias formas de chegar no acabamento, né? Como acabar o desenho. Vários caminhos. Esse é um deles. Inspirado em Rafael. Um dos três maiores do Renascimento, né? Michelangelo, Rafael e Leonardo da Vinci. Aqui o cabelo pode escurecer bastante. Então, na verdade, o que eu fiz antes foi também um mapeamento, né, das áreas escuras, e agora eu estou terminando. Quem tiver dúvida, gente, só deixar o comentário aí que eu já vou olhar, tá? Agora no final da live eu vou ler. Quem tiver sugestão também para a próxima live ou para as próximas lives. Ok. A intenção aqui não é detalhar tanto, um acabamento um pouco mais solto. Não tão solto com a técnica do rabisco, né? Com rabiscos mais soltos e viscerais e tal, mas é um desenho mais no estilo, realmente, como eu mostrei, um estilo mais Rafael, né? É suave, porém com a marca humana. É um desenho suave, os desenhos de Rafael são suaves, todo o trabalho de Rafael é muito suave. Tanto pintura quanto desenho são, né, tem uma suavidade incrível, lindo, uma qualidade fantástica os trabalhos dele, né? Tem uma suavidade, mas não é um desenho tão solto, né? Claro, também um desenho renascentista. Então aqui eu estou usando como ponto de partida. Claro que não é um estilo renascentista, tá, gente? Eu estou usando aqui uma modelo dos nossos dias, enfim, e estou desenhando nos nossos dias. Eu não estou imitando, que eu estou apenas usando como ponto de partida o Rafael para mostrar as possibilidades do desenho.
Agora sim, esse aqui a gente já vai soltar mais e deixar mais inacabado, né? Tanto na coluna quanto nela. Ó, uns traços um pouco mais esboçados. Isso vai dar um frescor ao desenho também, ó. Linhas meio desencontradas. Isso é bacana, ó. Pra gente finalizar o desenho. Um pouco mais solto. Sugerir aqui uma sombra. Agora, para terminar, peraí, deixa eu usar, agora sim, um esfuminho, um pouquinho de esfuminho aqui no cabelo, vai ajudar a escurecer mais, ó, olha a diferença, ó, o esfuminho. Esfuminho não é um material difícil de achar não, tá? Pela internet vocês conseguem, quem morar aí em cidade que não tenha, ou uma papelaria bacana, né, com material de desenho, vocês acham aí o esfuminho. Esfuminho é um bastonete, um bastão de papel, papel prensado, para limpar ele, nunca apontá-lo, na verdade é uma lixinha de unha, pode ser para limpar, quando tiver muito sujo. Não? Esfuminho dá um para áreas mais precisas e mais escuras, é bacana usar o esfuminho. Agora, para terminar, eu vou rabiscar um pouco o fundo aqui. Olha só como é que essa coluna vai soltar. E a gente já começa a criar também em cima. Ó. Vai criar um volume, vai soltar ela mais do papel. Vai dar um contraste bacana. A gente cria uma diagonal aqui também, né? Como ela tem uma certa diagonal aqui, a gente cria uma diagonal aqui também, dá uma harmonia ao desenho. E através de uma foto, de uma imagem, de uma referência, você criar. Você não ficar preso. Né? Deixa a sua emoção guiar. Cria. Deixa fluir. Não fica preso à fotografia, à mimese. Pode usar como ponto de partida, mas a partir daí você cria. Ainda só uma esfumadinha leve com papel higiênico aqui, em alguns lugares.
Ó. É isso. Olha só. Assinei. É isso. O passo a passo de hoje, né? Mostrar mais de perto o resultado da textura, enfim. Olha só. Olha. Bom, gente, deixa eu dar uma olhada nos comentários aqui se existe alguma pergunta. Tá? Tainã Tekisawa, está muito bonito. Obrigado, Tainã. Deixa eu ver aqui como eu tiro isso aqui. Ah. Esse papel deu um efeito da hora. Verdade, é um papel bacana, né? Tem uma textura muito bonita. É o papel Vergé Mitente. Papel Vergé Mitente. Eleusa, obrigado, belíssimo. Obrigado, Eleusa. Claré, maravilhoso. Você é um mágico. Obrigado. O desenho é mágico, né? Ângela Neves, maravilhoso, parabéns. Smelo, espetacular, obrigado. Deixa eu ver. Nádia Regis, minha aluna do curso online, obrigado. Eleusa também, minha aluna do curso online, da técnica do Rabisco, obrigado. Vocês participando aqui da live também. A live é aberta, né? O curso da técnica do Rabisco é um curso fechado. Vamos lá, Tainã, está muito bonito, obrigado. O papel deu muito efeito. Estou encantado com a perfeição, graças a Deus, obrigado. Tainã, você manda muito bem, não. Obrigado. Sueli dos Santos, você é top, obrigado. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. O show tem dicas que possa melhorar o contraste de um desenho? Pois é. Bom, o contraste, eu aqui mostrei uma dica, né? Jogar um contraste, um escuro. O contraste é feito principalmente entre claro e escuro, ou áreas vazias e áreas cheias, né? O papel higiênico ajuda a esfumar e escurecer o esfuminho mais ainda para áreas menores, enfim. Essas são dicas. Sebastião Antonini, um abraço, meu amigo, muito bom, obrigado. José Marcos, com a luz e sombra, desenho vão ganhando formas incríveis. É verdade. A luz e sombra vai dando realmente o volume, né? Dá, professor Smelo. Eu não consigo, sei, não consigo, mas fico feliz em ver desenhando. Olha, se você seguir o passo a passo, dá para fazer sim. Dá para fazer. É possível, com certeza. Eliane Pérez, não precisava ser pelada com roupa mais bonita. Não, olha só, é uma tradição, o nu artístico, Eliana Pérez, é uma tradição. Eu gosto da eu não vejo nada de mal no nu artístico, né? Não é um nu, não é nem um nu, é um nu sensual, quer dizer, nem, aqui eu não estou nem explorando a sensualidade, eu estou explorando a anatomia, é tão bonito, né? Não vejo problema nenhum, é uma tradição da arte, o nu artístico sempre aconteceu, na Grécia Antiga, na Roma Antiga, né? Os clássicos sempre faziam figuras nuas. No próprio Vaticano, a pintura da Capela Sistina maravilhosa de Michelangelo, muita gente nua dentro da Capela Sistina, sem um olhar maldoso, né? Um olhar malicioso. O corpo humano é a morada da alma, né? Não vejo problema nenhum. Bom, a figura de roupa é linda, mas a nua também, né? A figura, como ela, a gente... Tem uma frase do Mark Twain, ele disse o seguinte, se Deus quiséssemos que andássemos nu, teria nos criado assim. Eu não estou pregando que andemos nu, mas é interessante essa frase, né? Nós fomos criados nus, sem problema. Vaninha teve uma certa dificuldade no encontro das mãos na pilastra. Aqui ela está meio que escondida, né? Não aparece muito.
É só ver o tamanho, né? Não se perder nas medidas. Tainan tá dizendo que tá sempre acompanhando as aulas e a dica. Valeu, que bom. Deixa eu ver aqui. Tamanho ideal é o A3, né? É o tamanho do papel para esse desenho. A Nádia está dizendo que o trabalho tamanho ideal é um bom tamanho mesmo. Esse papel, Nádia, é uma gramatura 180, tá? Esse aqui é a gramatura 180. Papel Vergé Mitente. Gramatura 180. Raul Anjo Landa, gênio, obrigado. O nome desse papel, Nádia, é o Vergé Mitente. Gramatura 180. Ok, Nádia? José Araújo Henrique, que tal numa próxima aula você ensinar a colorir o desenho para que possamos ter uma mais prática nas cores? Como as pele, por exemplo, este desenho. Sim, verdade, uma bela sugestão. Uma bela sugestão. Obrigado. José Araújo, obrigado. Marcelo Del Rey. Qual o nome? Não. Qual é o mais fácil de fazer, o rosto ou o corpo? Não, cada um com as suas dificuldades e particularidades. Eu acho que os dois têm dificuldades, né? Mas com a técnica correta, com uma metodologia legal. Dá para fazer tranquilamente, né? Eu já fiz uma live aqui mostrando a construção da cabeça. Depois, se você quiser procurar no YouTube, tá lá, tá no meu canal, mostrando a cabeça. Geina, você na verdade é um mago disfarçado de professor de arte. Obrigado. Dá para vocês fazerem mágica também. Adriano Fialho, Ione Balbino, dá uma olhadinha nos itens anteriores, no, nas lives anteriores. Essa mesma parte que você consegue encontrar, você vai gostar, ficou muito boa. Jean Silva, queria que você mostrasse uma live a expressão do rosto. Ah, sim. Aí ela está respondendo aqui. Não, Jean, sim, eu vou fazer mais lives com o rosto, expressão. É uma boa. Um bom tema. Explorar as expressões, né? Mostrar como, né, fazer um rosto triste, um rosto alegre, um rosto espantado, enfim. Fazer como pequenas linhas mudam completamente a expressão. Bacana, bacana esse tema também, Giane. Obrigado. Betânia Malhando, olá, Betânia. Estava aqui, valeu. Ione Bobino, ele fez uma live de cavalo. Tem umas lives anteriores, foi excelente. Ah, então a. Ione deve ter sugerido o cavalo, né? Eu já fiz uma live mostrando desenho de cavalo. Ah, aqui, tá aqui. Ione Balbino. Desenho de cavalo. Eu acho até que eu já disponibilizei no YouTube. Tá no meu canal do YouTube. Dá uma olhada lá que tem a live do cavalo. Tânia Regina, podia fazer uma live de expressão de rosto. Sim, Tânia. Eu vou fazer isso. Quem sabe já na próxima. Vou ver isso, expressão do rosto, mostrar como pequenas linhas modificam o rosto. É um belo tema. Duas pessoas aqui já pediram essa. Bacana, eu vou fazer isso. Obrigado pela sugestão. Deixa eu ver se tem mais alguma. Ficou lindo, obrigado pela aula, José Araújo. Obrigado, Fernando Júnior. Qual foi a função do pincel? Não, o pincel, na verdade, eu nem mostrei hoje. Eu nem usei hoje. Eu mostrei, mas é uma ferramenta, assim como o esfuminho, como o cotonete. Tá? E como o papel, são formas de esfumar o desenho. Aqui para áreas maiores, tá? Estou respondendo aqui o Fernando Júnior. Tá? O papel higiênico para esfumar áreas maiores. Ele não escurece tanto, não faz com que o grafite ou o carvão penetre tanto no papel. O cotonete para áreas menores,
também sem escurecer tanto o papel. Não faz com que o grafite ou o carvão penetre tanto na textura do papel. É, já o esfuminho e o pincel, eles escurecem mais. O esfuminho para áreas muito precisas e áreas menores, tá? E escurece bem, né, as áreas. E o pincel também, um pincel firme, mais macio, também para áreas menores, mas não com tanta precisão quanto o esfuminho, mas também escurece bastante o esfumado, tá? A forma, ele fica mais escuro do que papel higiênico e do que cotonete. Então hoje, na verdade, eu usei um pouco do esfuminho, cotonete e papel higiênico. O pincel eu não usei, mas também é uma bela ferramenta para esfumar. Moema Almeida, novas posições do corpo também. Sim. Sim, Moema. Verdade. Posso fazer outras. É, Lourdes Oliveira, gostaria também de desenhar tecido. Desenho de tecido, sim. Planejamento, né? As dobras também é um belo tema. Lourdes Oliveira. Gilda Fernandes. Lindo. Gente, então eu vou parar por aqui. Depois eu vou... Eu devo ter passado para o lado algum comentário aqui, né? Eu vou olhar com calma depois e vou responder para não ficar muito longo. José Araújo está dizendo, boa ideia sobre expressão de rosto. Sim, eu acho uma bela, um belo tema, né? Expressões de rosto. Gente, então valeu. É, peraí, Ana Spinelli, lembrando que as mãos também têm muita expressão. E é bem, é verdade, uma live também merece, uma live só de mãos, né? Também é muito, as mãos são muito expressivas e merece realmente. E tem uma bastante dificuldade, né, para desenhar a mão. A mão realmente... Bom, Anderson Silva, quem foi que reclamou do no artístico? Não, não é reclamou, é só... É, acho que poderia ser com roupa, né? Ficar mais bonito. Eu não acho. Eu acho que as duas coisas têm belezas, né? E é uma tradição. No artístico, na arte, sempre existiu, sempre vai existir, né? É, não vejo mal nenhum. Não vejo mal nenhum. É, não tem... É a beleza, é o belo. Aqui a gente não tá... Né? Enfim. Por que não ruas, José Araújo? Verdade. Eu fiz uma live mostrando uma paisagem com perspectiva. Eu mostrei Paraty, né? E é uma rua com uns casarios. Enfim, eu fiz uma live assim que mostra um pouco ruas. Mas a gente pode fazer outras também. Gente, então, valeu, obrigado. Ok? Até a próxima. Até quinta que vem. Grande abraço.